gente tem. Problemas que são difíceis para a gente enfrentar. Lutas e dificuldades vem na beira do caminho para nos fazer parar. Mas eu sei que existe um Deus, Ele é o Deus do impossível, só nele posso confiar. Ele é forte e poderoso, seu nome é maravilhoso, o seu nome é Jeová. Ele é forte e poderoso, seu nome é maravilhoso, o seu nome é Jeová. Abre as portas pra mim, Senhor. Abre as portas pra mim. Sei que tudo está difícil, mas para ti não é impossível. Abre as portas pra mim. Abre as portas pra mim, Senhor. Abre as portas. Para a gente enfrentar lutas e dificuldades, vem na beira do caminho para nos fazer parar. Mas eu sei que existe um Deus, Ele é o Deus do impossível, só nele posso confiar. Aí, pessoal, bacana demais. Estamos aqui com a cantora Elizabeth Silva. É isso aí, cantora gospel. Quem nos indicou foi nossa amiga Silvana Braga.
Abraço, Silvana Braga, de design e divulgação também. E cantora, né? E também mandando abraço também para Zé Ramalho, RedeTVAtlanta.com, sempre divulgando os cantores que passam nesse canal, né? O pessoal do gospel, direto dos Estados Unidos, lá de Atlanta. E um abraço para a Baianinha de Jesus e todos os amigos aqui do nosso canal aí, que está sempre com a gente aí, o pessoal do Brega, toda a turma aí. E mandando abraço aqui também para... É o seguinte, pessoal, se o pessoal da nossa live, se atingir, beirando 4 mil visualizações em menos de 15 dias, vai ter live. Vai estar concorrendo a uma carreta live com 60 minutos lá, uma live bacana. Pode ser aqui nos Estados Unidos, pode ser, acho que ela já escolheu, pode ser nos Estados Unidos, pode ser aqui no Brasil. E nós estamos saindo aqui de Goiânia, acho que ela é de Goiânia, e estamos indo ali para Brasília, tá? Um abraço aqui no nosso simulador. Hoje é só uns 15 minutinhos, mas na carreta, na live, é 30 minutos, beleza? É 30 não, é 60 minutos. Vamos colocar mais algumas músicas dela, tá? Solta o som.
seus joelhos se dobram ao chão. Sem palavras encontram-se suas orações. Clame ao Senhor e Ele ouvirá o seu clamor. É isso aí, pessoal. Ficando por aqui. 15 minutos aqui, nossa live. Nossa live não, nosso vídeo. Nossa live vai ser 60 minutos. E vamos aguardar se a cantora Elizabeth Silva atingir beirando 4 mil visualizações. Não, nós vamos para fazer a live, tá? Na Carretona Top Show. E agradecendo a Silvana Braga, agradecendo o Baianinho de Jesus e também Zé Ramalho, toda essa turma do gospel, tá? Valeu, fui!